Muita gente mirando aqui em cima. Agora, só o Rick tá matando, hein? Foda, hein? Ele tá plantando. Ah, matei todo mundo. Matei geral, mano. Highlight. Dobrado? Esse pop aí não tira. Dá um TBA nessa essa coisa. O Braga se mata de DP, né? Como é que é? Ataque esse objetivo! Morrer por trás. Mata as fotos. Olha o Braga. Nossa, olha aí, mano. É bem geral. Deixa pra mim, pô. Deixa pra mim. Não é impossível. Aí, aí. Tá. Pô, não. Eu tô mandando um mínimo, cara. Pô, já era. Já tem meio geral. Ah, é. O máximo mesmo, já. Eu tô gravando, né? Eu tô frustrado. Vamos lá, pá. Sniper. Mexe, tem como squad, cara. Tá cheio? Vamos lá aí. Vamos lá aí. Aí, na tua frente aí, Mal, que coçada aí. Tua frente aí, tá aí, aqui, mano. Avança, Mal, avança. Pega aí! Dois snipers lá, tem que pegar ele. Tá, já vi lá. Nossa! Tô sem querer, mas tem que pegar mais pra cá. Matou a rede. Matei, matei. Porra. Ah, velho. Só tinha 20 tocado pra acertar. Morri, morri, morri. Meu corpo, mataram. Olha o frag, 5/4. Como assim? Delícia, velho. Ah, do lado. Ah, o maluco nasceu morrendo aí, cara. Matou, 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 mataram, mataram. Tem lá no altar, tem no altar. Olha o Braga, olha o Braga, olha o Braga. Mano, muita gente mirando aqui em cima. Só o Rick tá matando ele. Foda, hein? Esse dele tá plantando, hein? Ah, matei todo mundo. Matei geral, mano. Highlight. Vai subir aqui, velho. Pior que não, nem tá quebrado aqui o trilho, velho. Vamos lá aí. Tem sniper com ele. Boa, time. Bora, gente. Não, pode não, pode não. Pontinho. O México aí botando aquela munição, como sempre. Fortalecendo. Ativa. Nossa, roubado. Fábio tem que mostrar do outro lado. Aí, Bruno, na bronca. Aí, na fé, na fé lá, na fé. Demorou errado. Valeu, time. Ó, o cara tá de sniper lá na... do mapa lá. Não, não, tá lá ainda. Tem um cara lá. Ah, saiu. Gerou Charlie, gerou Charlie. Isso mesmo, obrigado. Ah, velho. Valeu, Germão. Só no altar. Eu quero ver o Braga. O Braga já saiu, ó. Pau no cu, passou de time, ó. Nó. Que demonstrações.
Braga quitou por quê? Ah, ele passou por cima, ó. Vai jogar, não coleta nada. Morreu ali, ó, lá em sua nave. Valeu, Diogo, mas... Acabou a situação, mano. Acabou a munição. Caralho, vieram aqui, mano. Carne. Valeu. Ai, cara. Cadê o médico? Chefe. Morreu, animal. Cadê? Cadê? Tá lá. Ah, eu matou ele. Mataram. Alfa. Alfa tem. Nossa, cara, deu pra matar. Ei, você tá no pifone, cara. Brilhou lá aí ainda. Caralho, mano. O boneco bugou, velho. Isso. É 10 fibriladas no Laí, olha lá. Pô, a Snipe tudo olhando o time. O cara tá atrás aí, ó. Pegou a mata. É. Respawn aí. Lá atrás, ó. Ah. Avistei, no sniper. Vem aí de lá, vamos ver. Um maluco escondido lá, tem dois. Sniper. Viado. Deu outro aí, né? Cadê o outro? O outro tá reto, sei lá. Tem que defender esse objetivo. A gente mudou de time, deixou os caras com negativo de campo. Agora a gente mudou de novo. Cara em cima. Outro lado, vai ficar de casa tudo lá na alta, cara. Ah, era aqui, né? Tá de munição, irmão? Ah, é. Bora, velho. Jogar assim, não, pega. Ok, velho. Tem graça. Mexe com o que você não dá pra retar? Dá, não pode. Ah, não deu.
Se eu jogar um kit de munição, eu vou ser. Eu? Vou pegar esse primeiro jogo pra você. Já deu tudo, mexe comigo, né? Eu tô vivo, pô. Porra, mano, eu vou ter que ir. Tem que ir nesse campo de kit? Tem que ir, bora. Tem que ir, bora. Morri. Caraca, mano. Cuidado aí. Valeu, cara. Joga o kit, joga o kit. Escritório, né? Sim. Resgata a vida primeiro, mano. Vê? Cuidado com a vida, cara, a gente vai ficar tirando. Tô maluco. Sou especial. Objetivo de arma está dentro da casa. Especial. Morre ele, morre dentro do ponto, hein, então. Eles me mobilizaram! Ei, cara, tem que ir aqui, o kit. Vem, cara, tá bem, volta pra lá, aí, deixa eu te ajudar. Ah, velho, para com isso. Passou que lindo. Caralho, mano. Foi limpa pra fazer 30. Touchbag. Ah, eu limpo pra nada. Meu jogo já tá até contando os pontos, o Rick. Como assim, contando os pontos? É. Falou da T-Bag, meu jogo já tava até contando os pontos. Ai, caralho. Então meu PC tá lerdo pra caralho, então. Já falei, cara. Vai na first place. Diminui a precisão desse hack.